E aí? Fala galera, aqui é o Samurai. Bom, sejam muito bem-vindos ao canal. Mano, esse vídeo aqui é um pouco diferente, eu aparecendo aqui na câmera, né? Não é sempre que acontece isso. Mas enfim, eu tinha visto um vídeo aqui antigo que tinha no meu canal antigamente. Eu realmente reeditei ele pra mostrar pra vocês. O dia que eu encontrei o Velberan, eu e meus amigos. Fomos num evento de animes aí, foi muito da hora mesmo. O dia que a gente encontrou o Velberan, a gente fez muita doideira lá. Vocês sabem, né? Sair com os amigos é aquela coisa, né? Envolve muita zoeira e sabe como é. Acho que também esse vídeo vai ficar muito importante sendo guardado aqui no canal de novo, né? Como uma recordação. Peço que vocês também diminuem o volume um pouco, mesmo eu abaixei um pouco na edição, mas eu peço que vocês diminuem um pouco o volume, porque senão tá muito alto, mano. Sério, acredite em mim, tá muito alto mesmo. Eu reeditei o vídeo aqui pra mostrar pra vocês como era antigamente o meu canal e tudo mais. É bem engraçado até a gente rever as coisas, né? Eu espero que vocês gostem desse vídeo aí. É um pouco diferente, né? Mas aproveitem aí e muito obrigado de novo por tudo e pelos 5 mil inscritos também. Aproveita o dia que eu zerei a vida quando eu encontrei o Velberan. Ó, se liga nas cambadas ali. Bora, povo. Chegamos, cambada. A gente vai encontrar. A nossa missão é encontrar o Velberan. A gente não vai sair daqui enquanto não encontrar o Velberan, cara. E jogar Nintendo Switch. Caraca, mano. Nossa, o bonitinho do Mario, mania do Mario. É, sobrou Consoles antigos, bota aí, fuma ali, aí o nosso mano Claude aí, ó. Thank you.
feliz, velho. Aí, botei o cara, manda um abraço pro pessoal do meu canal, por favor. Só uma coisa que eu quero te dar aqui, cara, é uma coisa que eu tenho aqui desde a infância. Que é um... Peraí, desculpa, tá? Vai lá, enquanto esse vídeo é meu aí, vamos lá. Deixa só ver se eu não apertei aqui pra desligar o vídeo. Não, tá filmando aí, tá filmando. Olha só, eu queria te dar isso aqui. Não, eu tenho isso aqui desde pequeno. Eu não sei se funciona, provavelmente não, né? Mas queria te dar de coração. Poxa, obrigadão, hein, cara. Caralho, você vê se funciona lá. Sonic 3D Blast, hein? Mega Drive, isso sim, hein? Obrigadão mesmo. De nada. Muito obrigado, viu? Obrigado mesmo. Nos vemos no próximo vídeo. Falou!